Refazer um território, moldar novas utilizações do espaço, é necessariamente mudar os hábitos dos que lá vivem. Criar novas regras, mudar os comportamentos. Em Moçambique, a Agência Francesa de Desenvolvimento contribuiu com um financiamento de 11 milhões de euros entre 2007 e 2015 para a criação de um parque nacional, o Parque do Limpopo. No final do seu apoio financeiro, a AFD pediu uma avaliação escrita e filmada sobre a sua intervenção. Este filme avaliativo e um relatório escrito são produzidos ao mesmo tempo e de maneira coordenada. Até 2001, este espaço de cerca de 1 milhão de hectares era uma antiga reserva de caça, mas que beneficiava sempre do estatuto de área protegida. Desde o final da Guerra Civil em Moçambique, cerca de 26 mil pessoas vivem dos recursos naturais que o território oferece. Em 2002, foi decretado Parque Nacional. Após vários anos de guerra civil, tensões e por vezes combates armados entre três nações, a criação deste parque, que foi palco de luta até 1992, é um símbolo de apaziguamento entre esses três países. Originalmente, existem já dois parques nacionais, o Kruger, situado na África do Sul, e o Gonazero, no Zimbábue. Com a criação do Parque do Limpopo, em Moçambique, e próximo da fronteira dos dois outros países, uma área de conservação deve ser constituída sem nenhuma fronteira. I think in this case, was looking at the government in no objectives. One is that we need to be part of the global effort in terms of conservation of nature. And Mozambique is selected in order to do it through a creation of national park. And Limpopo National Park is one park that was created after the independence of Mozambique, while other parks which were already in place, they were created by the Portuguese government at the time. A criação deste parque foi decidida ao nível mais alto dos estados e apoiada pela organização regional ASADC, num objetivo de pacificação e de reconciliação. A iniciativa foi levada a cabo por uma ONG sul-africana, a Fundação dos Parques para a Paz. And this idea of transfrontier conservation is a very practical change that you can effect on the ground. It's not only political, it's not only theoretical, it actually changes. You can see animals move between the boundaries, you can see tourists move between the countries. You can see the cultures which were divided, the Xangaan people, are reunited. No terreno, o trabalho é imenso. Com cerca de 1 milhão de hectares, o parque tem 7 vezes o tamanho de Londres. Mas não há praticamente nenhuma estrada praticável, nenhuma infraestrutura para acolher turistas e os animais selvagens desertaram desse lugar desde a Guerra Civil. 26 mil pessoas vivem em 58 aldeias, geralmente instaladas perto dos cursos de água. Como é que este espaço imenso foi reorganizado? E será que se encontrou um novo equilíbrio? Ele é sustentável? O projeto tem assim dois objetivos principais: reintroduzir uma fauna bravia e gerar rendimentos através do desenvolvimento do turismo. Avec la conviction, le pari en fait, que en conservant et en exploitant de façon durable la ressource naturelle,
on créait du développement et qu'il y avait dans certains coins d'Afrique, et notamment au Mozambique, un enjeu fort à créer du développement à partir de la conservation. Para se chegar a tal, o projeto abre várias realizações ao mesmo tempo. A reintrodução da fauna bravia, o apoio social e económico às populações locais, a criação de novas infraestruturas. Todas estas componentes são interdependentes e formam uma espécie de círculo virtuoso. Num esquema ideal, a equipa encarregue do projeto dispõe de meios humanos e financeiros adequados. A fauna bravia é reintroduzida e está bem protegida. O desenvolvimento económico e social das populações permite o seu consentimento ou o seu envolvimento. Novas infraestruturas são criadas para receber visitantes. O turismo desenvolve-se, gera rendimentos que beneficiam a gestão do parque, a proteção da fauna e as populações locais. O círculo virtuoso está prolongado. O projeto começou em 2001, sob a égide do Ministério do Turismo. A Agência Alemã de Reconstrução, a KfW, é o principal doador com um financiamento de 6,1 milhões de euros. A AFD juntou-se aos parceiros do projeto em 2007 com um orçamento de 11 milhões de euros. O projeto do parque é pertinente para todos os atores. Serve os interesses de todos. Ao lado do futuro Parque do Limpopo, há um gigante mundial dos parques nacionais, o Kruger. Criado há mais de um século, é uma vez e meia a superfície do Limpopo e recebe cerca de 1,5 milhões de visitantes por ano. Que interesse tem esse parque na criação do Limpopo? Kruger Park. Many people argue that they already have too many elephants. So where does this excess elephants go to? So Kruger was looking, you know, they was looking at Mozambique as a place to allow elephants to move into a bigger area because, you know, the elephant population was getting too big in South Africa. Para o governo de Moçambique, o desenvolvimento do turismo é um desafio económico. Os rendimentos do país baseiam-se essencialmente na agricultura, que emprega cerca de 70% da população ativa. Uma dependência de que é aconselhável libertar-se, desenvolvendo outros setores de atividades. O turismo é um domínio a desenvolver, apoiando-se nos locais naturais do país. That park was created, but we did not have funding to run it. So we had, our expectation was that we'll get funding from AFD and that will help us to establish the park and initiate to develop it. Um doador alemão, a KfW, já financiou uma fase de arranque do projeto, a instalação da equipa e a construção de algumas infraestruturas. A Fundação Parques para a Paz, a ONG sul-africana, que esteve na origem do parque, é o operador do projeto. A AFD interveio em 2007 com o objetivo de ser complementar do doador alemão. On voulait dans ce partenariat qui se mettait en place échanger nos deux légitimités, l'AFD étant beaucoup plus légitime et depuis longtemps en Afrique sur tout ce qui est développement agricole, développement rural, accès aux fonciers, travail avec la petite paysannerie. En revanche, sur le savoir-faire pour appuyer la conservation, les parcs, le côté biodiversité, la KF était bien plus avancée que nous là-dessus. Donc l'idée, c'était d'échanger. Os dois principais doadores financiam em conjunto a maioria das componentes, excetuam-se as deslocações da população que a KfW financia sozinha e o desenvolvimento social e económico da zona de apoio, cujo custo é totalmente assumido pela AFD.
A avaliação independente escrita e filmada da intervenção da AFD desenrolou-se no outono de 2015. Em que medida os atores do projeto conseguiram a transformação do território? Quais são os efeitos observados 13 anos após a criação do parque e 8 anos depois do início da intervenção da AFD? A presença da fauna bravia no parque é a primeira condição do sucesso do projeto. O parque conseguiu reintroduzir e proteger os animais? Desde 2003, um repovoamento progressivo é efetuado. When we started there, there was a program of wildlife relocation, translocation. So we built a sanctuary in the one corner of the park. We fenced sort of a portion of Kruger and the dam. We built a fence there and start stocking it with wildlife and also with elephant, because they tried to bring in elephants in the beginning, but they all moved back, you know. And then we put an electric fence in the sanctuary, and we relocated about 100 elephants in there. And we kept them there for about 3 years. And then opened them up, and I stayed in the park. Algum tempo mais tarde, a vedação que separa o Parque Kruger do Limpopo foi desmantelada em cerca de 30 quilómetros. A partir de então, as migrações dos animais fazem-se naturalmente e a fauna bravia reaparece progressivamente no Parque Limpopo. Elephant and buffalo are over 1,000 animals, so between 1,000 and 1,400 animals, both species, and both have obviously showed a big increase since the initiation of the park, with elephant were only about 40 animals estimated in the area, a small herd. A sustentabilidade do parque e o desenvolvimento do turismo dependem maioritariamente da manutenção e da boa saúde e em quantidade suficiente da fauna bravia. A equipa deve assegurar um acompanhamento regular para documentar todas as evoluções notáveis e, se necessário for, intervir. Uma contagem da fauna bravia é efetuada de 2 em 2 anos. Ela é realizada a partir de um sobrevoo do parque. You're flying transects, which means straight lines, okay. And every third translect. So you fly one transect, leave two. Fly one, leave two. And then every single animal that you see on that transect is recorded, the number, the species, and then it gets a GPS point. O sobrevoo permite acompanhar a evolução global da grande fauna, mas não permite uma contagem completa nem uma vigilância exata do estado dos indivíduos ou das manadas. Mas o parque tem que enfrentar um grande desafio há vários anos: a caça furtiva. Esta afeta particularmente os rinocerontes e os elefantes. É todo o continente africano que sofre de uma explosão de caça furtiva sem precedentes. Enquanto apenas se podiam contar 13 rinocerontes mortos em 2007 na África do Sul, eles eram mais de 1.200 em 2014. À escala continental, a caça aos elefantes por causa do marfim atingiu um nível crítico em 2010, que ameaça a espécie de extinção total. Elephant poaching problem in the entire Africa. We know that there's an epidemic of elephant poaching, and it has slowly been coming south and slowly been coming south. And it would always reach us prior to reaching the Kruger National Park. It has now reached the Kruger National Park. They've lost some animals. So the elephant poaching is now with us. Todos os parques do continente, incluindo o Kruger e o Limpopo, têm que enfrentar uma verdadeira máfia internacional muito bem organizada. No Limpopo, como em outros locais, a luta contra este grande banditismo é particularmente violenta. Um guarda e 4 caçadores furtivos foram mortos entre 2011 e 2015. E a corrupção acabou por gangrenar.
a unidade dos guardas. A maioria deles provém de aldeias no interior ou próximos do parque e são particularmente vulneráveis à pressão mafiosa dos caçadores furtivos. I think we have a fair amount of corruption in our ranger force. We know more or less who those people are, but there are a large amount of dedicated people in this organization here. There are some others that I would not go into the field with, quite frankly. I would. It's very easy to kill somebody by accident. Say, oh, I shot the person. My rifle went off. You know. On a doté des moyens supplémentaires, notamment pour la création d'une brigade d'unités spéciales qui travaille donc étroitement avec les Rangers en Afrique du Sud, donc à la fois sur la frontière entre le Limpopo et le Kruger, mais aussi dans le cœur du Limpopo, c'est-à-dire la rivière Chingwezi, qui est, de par le réseau hydrographique, attire évidemment des populations importantes de faune sauvage. Esta unidade reforçada, financiada em grande parte pela AFD, é constituída por cerca de 30 guardas recrutados em 2012-2013. Esta unidade recebeu uma formação e equipamentos específicos que os outros guardas não têm. Ela beneficia de um enquadramento especial e é mais móvel. Desde a sua criação, os resultados estão claramente a melhorar. Aumento de apreensão de caçadores furtivos, capturas de espingardas e multas. Mas a maioria dos caçadores furtivos são presos e postos em liberdade algum tempo depois. In my opinion, the judicial system is fairly corrupted in Mozambique and especially here. So many of the people that were going to court to testify against poachers very often end up almost being accused of something that they didn't do, beating up the person or taking money from them, and then they end up almost being the accused in the court case rather than the people that are giving evidence against the criminal who's standing in the dock. Infelizmente, a corrupção afeta várias administrações. Apesar de o problema ser reconhecido e colocado na praça pública, gangrena ainda grande número de instituições. La lutte contre le braconnage, c'est un problème global et donc il faut pouvoir s'y attaquer sous toutes ses formes. Donc il y a besoin pour ça évidemment d'une volonté réelle, d'une volonté forte du politique. A preservação da biodiversidade do Limpopo é objetivo principal. Apesar da explosão da caça furtiva em todo o continente, a fauna aumentou sensivelmente no Limpopo desde a sua criação. Mas essa ameaça ainda continua presente e a luta tem que ser intensificada, nomeadamente através dos diferentes apoios previstos pela AFD. O apoio às populações presentes no parque é desafio fundamental. A coabitação com os animais selvagens pode engendrar conflitos dramáticos, por vezes com perdas importantes nos homens e nos animais. Cerca de 26 mil pessoas vivem no parque, 20 mil residem nos limites e acordou-se que devem ficar neste espaço, mas criando-se uma zona particular, uma zona de apoio com regras específicas. No centro da área de conservação, residem cerca de 6 mil pessoas, divididas em várias aldeias. Calcula-se que a sua permanência apresenta risco potencial, tanto para elas como para a fauna bravia, e decidiu-se deslocá-las, quer para a zona de apoio, quer para fora do parque. A AFD não financia estes deslocamentos de populações. Não avaliamos esta componente, mas fornecemos os factos de destaque, pois têm impacto sobre todo o projeto. O governo de Moçambique é totalmente hostil às deslocações forçadas. Escolheu a via da incitação e da persuasão. We've tried to move away from the term resettlement and more towards the term of development through resettlement. We're developing the communities, moving them from the past to the future.
roads, health, water, etc. Segundo o Banco Mundial, cerca de 70% dos moçambicanos vivem abaixo do limiar da pobreza. Neste parque, as populações vivem de agricultura e de criação de animais, mas não beneficiam de nenhuma infraestrutura. Poucas estradas, nenhuma escola e nem posto de saúde nem energia. A deslocalização é, deste modo, a promessa de melhores condições de vida. You'll have a house, you'll have water systems within your village, you'll have school, you'll have education, you'll have part of an irrigation scheme as part of income generation and more sustainable food sources. Aqui, a aldeia relocalizada situa-se a mais ou menos 30 quilómetros do seu antigo local de habitação. O parque e o governo financiaram novas infraestruturas para acolher 53 famílias. Elas estão instaladas aqui há mais ou menos 3 anos. As casas e a escola que foram prometidas foram realmente construídas, mas alguns compromissos assumidos sofreram atrasos e outros parecem não ter sido mantidos. Segundo os aldeões, outros problemas têm impacto sobre a sua vida diária, nomeadamente a ausência de posto de saúde e um acesso muito irregular à água. Além disso, em relação a este tema muito sensível, outras dificuldades surgem de todos os lados. Em relação à construção de casas, em relação à disponibilidade de novas terras, em relação às regras de deslocação das populações. Finalmente, as instituições públicas tardam a se envolver neste processo, em relação ao qual elas são mesmo assim legalmente responsáveis. When we decided about it, we underestimated our readiness to do this resettlement. In terms of finance, in terms of institutional capacity from our side to do it. There was, you know, a big pot, you know, of complaints in there. That was a conflict between the park and the government, between the park and the communities, between the communities and the government and in the park. As negociações com as comunidades eternizavam-se. Aqui em Bingo, uma das aldeias à espera de deslocação, as discussões começaram há 12 anos. O deslocamento foi assinado pelos aldeões, mas o governo já não tem os fundos disponíveis para construir as novas infraestruturas. Estes atrasos minam a confiança das comunidades. Basically, what the plan is now, we have 5 villages which are going to be resettled under the current system, and we hope that we can conclude the remaining houses until, let's say, 2017-2018. Let's hope. A AFD financia a outra componente essencial que diz respeito às populações locais. Trata-se de 20 mil pessoas que vivem no limite do parque, em cerca de 50 aldeias. O seu território serve assim de zona de apoio.
é um espaço de transição entre o centro da área protegida e o resto do território. É acessível à fauna bravia e a utilização dos recursos naturais pelas populações locais está assim regulamentada. A caça, a pesca ou o fabrico de carvão, por exemplo, podem ser proibidos ou limitados para manter-se a biodiversidade. Para as populações locais que vivem desses recursos naturais, isso representa uma parte de rendimento. The law is clear. The utilization of the natural resources may be communities have access to those, they've got their right to those natural resources, but the park is responsible for governing the utilization in a sustainable way. So they can chop down trees, they can hunt, they can do things, but they have to do it in a way that is not detrimental to the environment. O desenvolvimento económico e social previsto no plano de gestão permitiu compensar as perdas de rendimentos. Permitiu igualmente obter a adesão das populações ao projeto do parque. Ao longo da instalação do projeto, o parque fez um trabalho de sensibilização junto das populações da zona de apoio, sobre a fauna bravia, sobre a proteção das culturas ou ainda sobre as potenciais fontes de atividade económica e também sobre um ponto importante, pois ele tem uma incidência imediata sobre os rendimentos dos habitantes, a exploração dos recursos naturais. Agora, para o parque, quando uma cala, vai com uma soga, me ensa uma cala. E não, o parque não é um abraço. Uma soga me dá a área. E não, o parque é um abraço. Mas tem a elite. Tem novo elite. Bafambe ku kombiwa ku tsemiwa. Swa ku n'wina vanhu la, mi nga tshovi tihunyi, mi nga tsemi la phakati ka ndhawu leyi. Hi leyi na ndhawu leyi ha yi tiva yi funghiwini ku hala khwatini. Se makala ntizwa hala ka hina a yi zanga yi tsemini, mara ha vilela wona pala yi tsema, para mara hi pfuna vusiwana. Mas hi pfaliwini hi kota para. De facto, a maioria dos habitantes entrevistados só menciona interdições. No entanto, a lei moçambicana e o plano de gestão do parque prevêem alguma flexibilidade. Os habitantes podem cortar madeira ou pescar em algumas circunstâncias, por exemplo. Mas este princípio de concertação e de negociação não foi realmente aplicado. It's just that, people are always people. Change people's minds is not easy. Including their, we somehow interfere in their life if they have to change some of the activities like hunting and so on. I couldn't advise to do that, to start negotiating that kind of relation. Yeah. That in the future can be done, but now it's a bit complicated. A termo, esta posição de obrigação sem negociação é difícil de manter. Nos períodos de seca, o recurso à pesca ou à caça de pequenos animais é vital. Para compensar as perdas de rendimentos, o projeto introduz novas atividades económicas. Trata-se essencialmente de sistemas de irrigação mecânica. É lá que tem o parque, vai lá na chupuna, já vai ligar uma bomba, vai lá 40 membros, mais 29. Se é para cuidar 40, vai no ano, a lembrar um ano que vem na associação, um ano aí cura ele com. Se é menina, é menina, mas quando vai lançar ele. Mas aí o umbeca associação vai ganhar legal a 29, vai ganhar 12, vai ganhar ainda 40. Se vai ter ganha, se o transa, agora você se pisa, está o tabambiri, vai ter ganha. Se nilo na vona, se não não unico sumar, nilo na vozi, cote co sumar, agora na associação um ano sai tirang, se vai ganhar vai ganhar isso, vai ganhar da primeira. Se o ano lá quando 40 e um, já avançado, o ano 42, menos o ano não só. A irrigação mecânica é uma vantagem real.
Na mesma época do ano, na mesma zona, as plantas ainda não cresceram nos campos não irrigados. Aqui, a Associação Chibotana faz duas colheitas por ano. Eles produzem feijão e milho. Apesar de terem tido dificuldades em encontrar 40 pessoas inicialmente, hoje eles recusam novas candidaturas. Lava 42, um ano, a gente se conhece na mente, quatro mentes. É o que é a nama, é o que é, se fica lá, quatina lá, e eu ia com sim. Se lega em se conhece a mune, e ainda só se lava. Se caso se assa, o louco, e chave, se malaco, e a bango, e um ano, e lunga, e o modo bomba, e chaleu como este. Dezoito aldeias beneficiaram deste sistema de irrigação, de entre as 50 que se encontram na zona de apoio. Apesar de os efeitos parecerem positivos, são difíceis de se medir, precisamente por falta de dados fiáveis sobre os rendimentos gerados. As avarias são muito frequentes. Quase um terço dos sistemas de irrigação não funcionavam no outono de 2015. A causa, geralmente, é a bomba que parece ser de má qualidade e cujas peças sobressalentes são inexistentes. Existe uma outra fonte de compensação. Ela está prevista na lei moçambicana. Os parques nacionais têm que devolver uma parte das suas receitas, 20% depois de um desconto para o Estado. O objetivo é que esse dinheiro seja distribuído equitativamente entre as aldeias e deve servir para financiar projetos comunitários. De facto, o sistema de redistribuição que passa por três níveis de comitês não é muito conhecido pela população. Ela participa muito pouco nas escolhas dos projetos, enquanto o doador desejava que as comunidades fossem consultadas e formadas. Talk about capacity within the communities. These communities have been organized in committees, associations, and so on. And we still there's some challenges there within these committees where the capacities they're not quite enough to respond to the needs for them to continue. Esses 20% são essencialmente usados para projetos de criação de animais, mas eles dependem dos rendimentos do parque, no momento bastante baixos, pois o turismo está pouco desenvolvido. Por outro lado, o processo de consulta e de acompanhamento das populações está parcialmente realizado e não permite verdadeiramente a adesão das populações ao projeto. Mas, apesar das suas fraquezas, o circuito de redistribuição existe e funciona. Com a introdução da fauna bravia, cada vez mais conflitos entre os homens e os animais são relatados pelo parque. Eles têm como consequência a destruição dos campos, mas também, por vezes, a morte de homem ou de animal. Uma grande parte destes confrontos tem lugar perto dos pontos de água, ao mesmo tempo espaço de agricultura e local onde vêm beber os animais. A quando da concessão do projeto, não estava prevista nenhuma barreira para impedir a intrusão dos animais na zona de apoio.
Il y avait cette vision aussi du parc, enfin de la biodiversité qui ne doit pas être enfermée. De la part des Mozambicains essentiellement, mais de tous ceux qui travaillaient avec eux. Parce qu'on n'était pas l'Afrique du Sud, on ne mettait pas des parcs en barrière. On était un pays où on allait prouver qu'on pouvait faire ensemble de la conservation et du développement. Les conflits hommes-faune sauvage se sont multipliés et il y a eu une revendication extrêmement forte des populations pour faire en sorte qu'on limite ces conflits et donc demande à l'AFD de financer une clôture dans la partie sud du parc, hein, puisqu'on n'a pas clôturé l'intégralité du parc, mais simplement 56 km, pour limiter dans cette partie où il y a la plus grosse concentration humaine les conflits avec la faune sauvage et en particulier avec les éléphants. Cerca de 60% da população vive na zona de apoio na área sudeste do parque. A vedação protege, portanto, maioritariamente este espaço. Ela vai da porta de entrada do parque e sobe 56 km em direção a norte. Mas a adjudicação do contrato e a construção da vedação enfrentaram vários problemas. The first one, we were not clear about what type of fence we wanted. Some people, some were defining about, were defending a fence, electric fence. Another people, another group of people were defending a very strong fence, but without any electricity that can could hold the elephants. And when we described the type of fence we want, I think we did not describe well. We tried to describe both, so we're confusing the bidders. Estas dificuldades abrandam a elevação da vedação e aumentam o seu custo. A AFD adapta então o seu orçamento, mas em grande parte em detrimento do programa social e económico da zona de apoio. We thought that we are killing most of the bad things that they were affecting, you know, on a negative way the communities outside. So to me, the decision of shifting, you know, that money for something which is more for a long term, but also which could be sustainable, because it will last, you know, for longer, was the best decision, you know, that was made. De facto, a vedação permite interromper a passagem dos grandes animais, particularmente os elefantes. E o parque registra uma grande diminuição dos conflitos homem-animal. As culturas estão também melhor protegidas e a vedação permitiu aumentar a superfície da zona de apoio. Finalmente, na zona de apoio, os diferentes objetivos são parcialmente alcançados. É o caso da sensibilização. As regras estão compreendidas pelas populações, mas o seu acordo está longe de estar adquirido. É igualmente o caso do desenvolvimento económico, que continua a ser inferior ao que estava previsto. Mas um dos factos mais marcantes destas três componentes é a ausência das autoridades locais neste processo de recomposição do território. Elas são muitas vezes solicitadas pelo parque, mas investiram-se pouco e muito tardiamente. A criação de novas infraestruturas permite acolher turistas e assim criar rendimentos. Ela alcança igualmente o objetivo previsto de desenvolvimento económico em benefício das populações locais. A AFD financiou vários tipos de infraestruturas, nomeadamente aqui, a entrada principal do parque. Em seguida, parques de acampamento repartidos em diferentes lugares e 5 chalés em madeira no campo mais frequentado, próximo da entrada. A sua construção não encontrou nenhum problema particular e estão prontas a receber os visitantes. A AFD está igualmente encarregue do financiamento da reabilitação ou da construção de estradas. Esquematicamente, o doador interveio em 2 zonas. A primeira, no interior do parque, para permitir a circulação dos turistas. We maintain the road between Giriondo and Masinjia. Also a maintenance of some of the tourism roads, such as the road to Akipiskera Camp and the road up to Madonzi. We also constructed a new bridge over the Madonzi River. What was planned but not implemented was the bridge over the Shingwedzi River.
which we'll have to implement in the future because that gives access to the north of the park during the wet season. A outra parte das estradas financiadas pela AFD diz respeito ao limite do parque. Ela ladeia o limite da zona de apoio e o seu principal objetivo é abrir um acesso aos mercados locais para as comunidades que vivem na zona de apoio. Mas a construção das estradas registra atrasos importantes. From the launching of a tender to the implementation, we experiment problems. And it's our first time doing roads in parks. You know, the procurement is more complex, but it has to be because you have to be detailed on what you analyze and so on. And that there was a problem of implementation. The company didn't have capacity to implement. We also got in conflicts with them, which were not completely resolved. We did not pay them because they were not delivering enough. Et donc aujourd'hui, si on peut être assez satisfait des pistes qui ont été réhabilitées ou construites à l'intérieur du parc, en périphérie du parc, tout n'a pas été fait de façon à relier l'intégralité, je dirais, de la partie est du parc, donc entre Pafouri et Massingia. Afinal, o parque está cortado em dois. No sul, as infraestruturas de acolhimento, chalés, parques de campismo e estradas permitem receber os turistas em boas condições. Em contrapartida, a circulação na metade norte do parque é muito mais difícil. Finalmente, a estrada que limita a zona de apoio não cumpre o objetivo de acessibilidade aos mercados locais para as populações locais. O turismo é o pilar do desenvolvimento económico do parque e, assim, uma mais-valia importante na sua sustentabilidade. O seu desenvolvimento permitiu alcançar alguma estabilidade económica. Desde o início do projeto, um plano de desenvolvimento descreve os objetivos, uma estratégia e um posicionamento no mercado com uma questão essencial: como existir ao lado do gigante mundial, o Kruger. Kruger National Park, it's a 100-year-old park, so it's got very well-established infrastructure. It's got an incredibly expansive road network, and you've got tar roads, and you can visit the entire Kruger National Park by tar road. Very sophisticated, very well developed. Limpopo National Park also offers certain ecological features, environmental features, natural features that Kruger doesn't have. It's more a experience, a wilderness experience. And there's a need for both products from the tourism side. O Centro do Desenvolvimento Económico do Parque assenta na atribuição de 8 concessões a empresas privadas. Elas têm que desenvolver serviços e produtos turísticos em vários locais e pagar rendimentos ao parque. Mas problemas legais e financeiros bloquearam até agora a instalação dessas concessões. Mesmo estando estas dificuldades em vias de resolução, no momento, apenas uma empresa privada se instalou, a título de tentativa, numa parte do parque onde reside a Fauna Bravia. The company markets, especially in Holland, Germany and France. And those travel agencies or tour operators send clients for us. So they'll send the package. The people come from Joburg, they do my champagne, then they go to the coast, and then they go back to South Africa. O local não acolhe mais de 8 pessoas ao mesmo tempo. Existe desde há 7 anos e pela primeira vez este ano equilibra o seu balanço. Este equilíbrio financeiro pode igualmente ser alcançado à escala do parque. Em 2004, o plano previa rendimentos anuais entre 1 e 2 milhões de euros por volta de 2010-2014. E cobria assim totalmente os encargos de funcionamento do parque. Mas mesmo que o Limpopo faça parte dos parques que geram mais rendimentos à escala nacional, as previsões são hoje muito mais relativizadas. Os resultados são bem em deçà do que havia sido prévu. E, évidemment, c'est des répercussions majeures, à la fois sur la capacité du parc à assurer son autonomie financière,
et puis aussi pour les populations à avoir des recettes pour ensuite mener un certain nombre de projets de développement communautaire. L'expérience montre que c'est très très compliqué pour un parc en Afrique d'atteindre l'autonomie financière. D'autre part, au Mozambique, la situation est compliquée par la concurrence présente dans les pays voisins. Donc là, on parle de l'Afrique du Sud. Bon, le Kenya est un peu plus loin, mais il y a la Tanzanie, la Namibie, le Botswana qui ont des parcs déjà bien établis et qui attirent déjà des touristes. Donc il y a une concurrence qui est pas loin. Mais je pense que c'est, en étant réaliste, ils auront besoin d'un appui important sur la durée. Quer ele alcance, quer não, o equilíbrio financeiro. O aumento dos rendimentos do parque é um desafio estratégico atualmente essencial, nomeadamente por causa do fim do financiamento da AFD, mas também para melhorar o desenvolvimento económico das comunidades da zona de apoio. Ele sofre hoje de uma falta de visibilidade. De tanto esperar que todos os problemas fossem resolvidos, a caça furtiva, o deslocamento das populações, o parque recua na aplicação de uma verdadeira estratégia de comunicação. No entanto, o exemplo da única companhia privada instalada no parque mostra que um marketing direcionado permite encontrar, desde já, uma clientela e um mercado. A equipe encarregada da gestão do projeto tem um papel fundamental. Ela decide sobre as orientações estratégicas do desenvolvimento do parque. Qual foi o papel dos doadores para apoiar ou orientar o trabalho desta equipa? Entre 2009 e 2014, uma grande parte do financiamento da AFD para a gestão foi para os salários. A maior parte dos funcionários são recrutados localmente. Guardas, secretários e alguns responsáveis de departamento. O efetivo flutua muito ao longo dos anos. Most of the people that were employed, you know, for the activities that were implemented in the park, they were recruited, you know, through the projects. So their salary was much higher than, you know, the people that they were paid, you know, from the government. And that created, you know, some kind of instability in terms of retaining, you know, the best people in the project. Os quadros encarregues do desenvolvimento do parque são constituídos por duas entidades: assistentes técnicos da Fundação Parques para a Paz, especialistas da conservação e representantes do governo moçambicano. Os modos de financiamento dos doadores jogam um papel importante no equilíbrio dos poderes. On a pensé qu'il fallait anticiper notre départ du projet, enfin notre retrait du projet, en tout cas, qu'est-ce qui se passe quand le projet est fini et qu'il n'y a plus l'argent. Donc, de fait, c'est comme ça qu'on a construit le projet, en disant il faut qu'on structure une cellule projet ou une cellule de suivi du projet, mais logée à l'intérieur de l'administration mozambicaine. Et c'est les gens de l'administration en charge des parcs qui vont suivre ce projet et non pas une ONG sud-africaine, comme c'était le cas avec KfW. The park or the government of Mozambique had more power to deal with the AFD project, while, you know, the KfW funding PPF was more strong on what should be done, you know, in the project. Mas este modo de financiamento tem também efeitos negativos. As adjudicações de contratos tiveram atrasos consideráveis. No caso das estradas, da vedação ou ainda da zona de apoio, os atrasos vão por vezes até 2 anos. So the AFD approach, using the existing procurement process of the Mozambican government, was much slower. It was less developed, less sophisticated for that type of investment to flow, for the money to flow. There was a lot of requirements for documented approval processes, each time going to Maputo, getting the decision makers to support and understand the decision to sign off and bringing back. So that was probably our biggest challenge, was just that the documented process of getting approvals.
A passagem dos fundos da AFD para o Estado moçambicano foi assim inserida numa certa inércia administrativa. Mas produziu também um outro efeito, o de envolver mais as autoridades do país, responsabilizá-los e formá-los. Il y a eu au fil du temps un renforcement des compétences de l'administration mozambicaine, que ce soit celle qui a une vocation à développer les stratégies et à les mettre en œuvre au niveau national, donc l'Agence nationale des aires de conservation, mais aussi et surtout, c'est ce qu'il y a de plus important, au niveau local, donc dans les parcs nationaux mozambicains. No decurso do projeto, a PPF prestou igualmente uma assistência técnica à administração moçambicana, permitindo assim reforçar as suas capacidades e encontrar progressivamente um melhor equilíbrio dos poderes. Depois, facto muito raro na gestão dos parques, a administração moçambicana responsabilizou-se progressivamente pelos salários dos funcionários do parque, nomeadamente dos guardas. Mas a equipa sofre, sem dúvida, de algum desequilíbrio das competências. Na sua grande maioria, os quadros recrutados são ambientalistas, enquanto a parte principal do financiamento da KFW e da AFD é dedicada ao desenvolvimento económico e social. A criação de um parque vai muito além da biodiversidade. É um projeto político que desenha um futuro, uma visão do território. Nesta perspectiva, a contribuição específica da AFD é positiva a vários títulos. Permitiu algum equilíbrio dos poderes, reforçando o lugar da administração moçambicana. Permitiu também ao organismo de tutela, a ANAC, adquirir uma certa autonomia. E o parque dirige-se também para uma maior liberdade de gestão. À escala da implementação do projeto, a AFD deu também provas de uma importante flexibilidade para enfrentar os muitos desafios imprevistos. As transformações pretendidas não foram totalmente realizadas, por vezes por causa de acontecimentos externos ao projeto e difíceis de se prever, como a explosão da caça furtiva, por vezes por razões internas ao projeto, o balanço pouco satisfatório do desenvolvimento económico e social das populações. Pode explicar-se, em parte, pela falta de especialistas dentro da equipa de direção do projeto. C'est vrai qu'on n'a pas, on s'est pas doté de l'accompagnement d'ONG spécialisées sur l'intensification et la possibilité d'étendre, je dirais, les nouvelles cultures qu'on essaie de promouvoir vis-à-vis des agriculteurs. C'est un point qu'on recherche maintenant dans tous nos projets de conservation. Apesar de tudo, o parque impulsionou novas dinâmicas e mudanças profundas. Um sistema de redistribuição dos rendimentos para as populações está implementado, mesmo sendo imperfeito. A fauna bravia resistiu globalmente à forte pressão da caça furtiva. O deslocamento das populações é o objetivo final claramente estabelecido, apesar da sua implementação ser ainda frágil e aleatória. O posicionamento turístico está claramente definido e tem agora que ser mais visível. Os objetivos iniciais eram, sem dúvida, demasiado ambiciosos para o tempo do financiamento. Em 2015, o projeto dá ainda a impressão de algum desequilíbrio. As abordagens ambientalistas, as instituições públicas locais e a abordagem social têm influências desiguais sobre a condução e sobre as estratégias de desenvolvimento. Talvez seja aí que reside o sucesso futuro do parque, o envolvimento e as ações coordenadas de todos os parceiros para se chegar à nova geografia física, social e institucional deste território.